A maioria dos aeroportos está equipada com cozinhas gigantes, nas quais é preparada ao mesmo tempo a comida para os passageiros de diferentes companhias aéreas. E como essas deliciosas refeições de avião devem ser feitas cerca de 6 a 10 horas antes do voo, as cozinhas precisam funcionar 24 horas por dia, 7 dias por semana. Além disso, o cardápio de cada voo é desenvolvido com até um ano de antecedência. Essa é uma prática comum para a maioria das companhias aéreas, porque cada ingrediente é importante e aumenta as despesas. A American Airlines, por exemplo, conseguiu economizar $40 mil por ano em 1987, após remover apenas uma azeitona de cada salada que servia em seus voos. Se você tiver um longo tempo entre os voos, ir para o hotel mais próximo para descansar pode não ser a opção mais barata. Há um truque muito melhor. Verifique se o aeroporto ou a companhia aérea vende acesso 24 horas à zona da sala VIP. Na maioria dos casos, você pode ter lanches e bebidas gratuitos e ainda usar cabines de banho gratuitas, além de quartos para descanso a um preço muito acessível. Há um termo para se referir aos primeiros 60 minutos após a liberação do check-in, a hora dourada. É o momento em que os passageiros gastam estatisticamente mais dinheiro nas áreas de comércio e duty-free do aeroporto. E ter os assentos mais confortáveis bem ali em frente às lojas é um truque inteligente para atrair as pessoas para as compras. Sentar em uma cadeira confortável enquanto olha para uma placa chamativa ou vitrine pode ser tentador. Se você sempre quis saber o que acontece com sua bagagem durante o período em que está a bordo, a resposta curta é que os funcionários do aeroporto não sabem quando ela sai da responsabilidade deles e provavelmente não se importam muito. Desculpe. A bagagem é classificada automaticamente. Os scanners leem o código de barras e separam as malas de acordo com o destino. As três principais tarefas dos manipuladores delas no aeroporto são levá-las da área de check-in até o portão, movê-las de um portão para outro caso haja uma conexão e transportá-las do avião para a área de retirada de bagagem. E é isso! Portanto, se a sua bagagem não se mover rápido o suficiente, pode atrasar para o seu voo de conexão. Ou exatamente o oposto, chegar ao seu destino antes porque você está preso no controle de passaportes. Outro problema pode surgir se você esquecer de arrancar adesivos antigos mostrando um destino diferente. Nesse caso, o scanner pode enviar sua mala para o país errado. Você chega ao aeroporto já antecipando algumas semanas de afastamento do trabalho e todos os seus problemas diários, para o carro no estacionamento e descobre que isso vai custar uma pequena fortuna. Por que tanto? Na verdade, os estacionamentos dos aeroportos são um negócio como qualquer outro. O terreno em que são erguidos, a construção, a manutenção de tudo depois que já está em operação, tudo custa uma quantia considerável de dinheiro. E alguém tem que pagar por isso, é claro. Além disso, estacionar ao lado de um aeroporto é muito conveniente, o que aumenta o custo final. Se você não está pronto para pôr a mão no bolso para esse conforto extra, é melhor pegar um táxi. Aqueles rastros brancos que os aviões muitas vezes deixam para trás em grandes altitudes são facilmente confundidos com o escapamento do motor, mas na maioria das vezes isso não passa de vapor d'água. Durante um voo, a umidade do ar acumula nos motores antes de ser ventilada com o escapamento. O ar quente e úmido que sai dos motores se mistura com o ar frio e seco das grandes altitudes, resultando em longas e finas linhas de vapor. A umidade determina quando os rastros se formam e por quanto tempo permanecem visíveis. Se já está úmido lá em cima, então há mais água e o rastro é mais proeminente. E se estiver frio, as gotículas podem se transformar em gelo, ficando para trás por muito mais tempo. Se alguém conseguisse abrir a porta no meio do voo, seria imediatamente puxado para fora do avião pela mudança repentina na pressão do ar. E também causaria sérios danos à aeronave. Felizmente, isso é quase impossível. As portas abrem para dentro, enquanto a pressão da cabine as empurra para fora. A diferença entre a pressão interna e externa impossibilita a abertura da porta. Pode parecer estranho que a tripulação se importe se a cortina da sua janela está aberta ou fechada. A principal razão é para que os olhos dos passageiros possam se ajustar à luz externa. Na maioria das vezes, é apenas uma questão de ajudar as pessoas a relaxarem rapidamente. Mas em uma emergência, a última coisa que se quer é que elas tenham que se acostumar com a luz antes de evacuar o avião. Outra razão para que todas as cortinas fiquem abertas quando a aeronave está prestes a decolar ou pousar é para que a equipe de terra possa ver se há algum problema a bordo. Por exemplo, em caso de incêndio na cabine, o pessoal de solo perceberá imediatamente e agirá de acordo. Se as persianas estiverem abaixadas, eles podem perder um tempo precioso para o resgate de passageiros e da tripulação. Já reparou nos números no final da pista? Na verdade, eles são usados para mostrar ao piloto para qual direção o avião está voltado.
Por exemplo, o número 36 é a abreviação de um rumo de 360 graus, ou norte. Junto com os números, as letras R e L indicam se a pista mais próxima está à direita, R, ou à esquerda, L. Toda aeronave comercial tem apenas uma asa. Isso mesmo, as asas esquerda e direita são na verdade duas partes de uma única. Os primeiros aviões foram chamados de biplanos porque tinham duas asas, uma na parte superior e outra na inferior da fuselagem. Elas eram conectadas por suportes e fios que formavam uma espécie de caixa que basicamente permitia que a cabine não se desfizesse no ar. Isso era necessário para as velocidades mais baixas que os primeiros aviões conseguiam desenvolver. Mas à medida que os motores aumentaram de potência, a segunda asa se tornou desnecessária. A asa única também serve como suporte para toda a estrutura. Olhando pela janela na asa, você pode ver um pequeno gancho duplo amarelo nela. Parece estranho, pois poderia atrapalhar a aerodinâmica, mas está lá por segurança. Em caso de pouso de emergência, esses ganchos são usados para prender as cordas que ajudam os passageiros a sair do avião pelas asas. Se elas estiverem escorregadias, a corda ajudará todos a manter o equilíbrio e descer sem cair. Existem vários fluxos de ar extremamente rápidos no alto da atmosfera do nosso planeta. Os caminhos são sinuosos, mas há um fluxo mais ou menos constante, permitindo que aviões de passageiros os utilizem. Quando um deles se aproxima de uma corrente, pode se ajustar à direção dela e voar muito mais rápido, impulsionado pelo fluxo. Muitas companhias aéreas usam isso a seu favor para reduzir os custos de combustível e tornar as viagens aéreas ainda mais rápidas. Nuvens, especialmente as de trovoada, podem indicar que uma área de turbulência está à frente. Mas às vezes, ocorre turbulência no ar limpo, quando um avião pode cair alguns metros e começar a tremer sem qualquer aviso. Isso acontece quando dois corpos de ar colidem em velocidades muito altas, e isso é absolutamente invisível, então os pilotos não podem dizer quando poderia acontecer. As chances de entrar em uma área de turbulência de ar limpo são maiores em baixas altitudes sobre cadeias de montanhas e perto das correntes de jato. Normalmente, após ser atingido por um raio, um avião é enviado para inspeção logo após o pouso, mas ainda pode concluir com segurança o voo. A fuselagem conduz eletricidade bem o suficiente, e como um para-raios, o choque provavelmente atingirá uma das pontas da aeronave, uma das asas ou o nariz. Depois irá procurar o chão, e como não vai encontrar, sairá pelo final da cauda. É mais fácil a eletricidade rolar pela superfície do que entrar, então as pessoas a bordo estão a salvo de seus efeitos. Ainda assim, o relâmpago é poderoso e pode causar algum dano ao avião pelo lado de fora. Será que as letras SSSS da sua passagem de avião são motivo para se preocupar? O que é mais perigoso do que a turbulência? Devemos mesmo ser os primeiros a embarcar? Você está prestes a descobrir tudo isso. Você já deve ter reparado que a maioria dos aviões possui assentos azuis. Não há mistério algum nisso. As companhias aéreas optam por essa cor porque ela possui efeito calmante. O azul supostamente deixa os passageiros mais à vontade e ajuda os mais medrosos a relaxarem um pouco. Mas existe outro motivo mais prático. Manchas, sujeiras e arranhões ficam menos visíveis em tecidos azul escuros. Nunca descarte sua passagem em locais públicos. Ela contém muitas informações importantes, como o seu nome e número de passageiro frequente. Isso pode permitir que alguém olhe suas reservas futuras, mude seu assento ou até cancele seus voos. Então, a melhor forma de se livrar de uma já usada é levá-la para casa e triturá-la. Por falar nisso, se algum dia você vir as letras SSSS ou S na sua passagem, prepare-se para passar por verificações extras de segurança. Em vez das letras, pode haver também um sinal quadriculado. De qualquer forma, se houver alguns desses símbolos, sua bagagem também pode precisar passar por uma inspeção mais minuciosa. Por que podem escolher você para uma triagem secundária? Alguns dos critérios são comprar uma passagem só de ida ou pagar em dinheiro. Em alguns casos, a seleção é totalmente aleatória. Veja bem, o portão está aberto e o embarque já começou. Espera, para onde você está correndo? Não precisa ter pressa. Viajantes experientes seguem a regra sempre embarque por último. Primeiro, você não tem que perder tempo esperando em uma fila. Segundo, há menos gente na ponte de embarque e no corredor. E você passa menos tempo dentro do avião. Seu lugar já está marcado, ninguém vai tomá-lo de você. Mas existe uma exceção. Se estiver carregando uma bagagem de mão gordinha, faz sentido não deixar para embarcar por último.
Caso contrário, é bem provável que o compartimento acima do seu assento já esteja cheio quando você chegar. Aí terá que guardar suas coisas em outra parte do avião. E na hora de desembarcar, terá que esperar outros passageiros saírem para só depois pegá-las. Antes de decolar e aterrissar, os comissários de bordo geralmente travam a porta do banheiro. Isso impede que ela abra em momentos inadequados. E com a mesma tranquilidade, eles podem abri-la enquanto alguém ainda está lá dentro. Veja bem, basta levantar a placa onde está escrito banheiro e mudar a alavanca para a posição destravada. Os pilotos não estão nem aí para a turbulência. É que eles já sabem que existe algo mais perigoso que ela, a corrente de ar ascendente. Na maioria dos casos, a turbulência só faz a aeronave descer alguns metros, embora para quem esteja dentro seja parecido com cair de um prédio enorme. Se a turbulência for forte o suficiente a ponto de os pilotos pedirem aos comissários para se sentarem, o avião pode baixar entre 10 e 20 metros. Casos mais extremos que isso são super raros. Mas a corrente de ar ascendente é uma grande massa de ar, parte de alguma tempestade ou outro fenômeno climático, que se move para cima. Os pilotos não veem esse tipo de corrente em seus radares à noite. E quando uma aeronave atinge uma delas, é como se você estivesse dirigindo sobre uma enorme lombada a mais de 800 km por hora. A corrente de ar ascendente também é muito traiçoeira, pois pode empurrar o avião para cima, para altitudes perigosas. Os aviões modernos possuem um sistema especial que detecta outras aeronaves, montanhas e diferentes objetos sólidos que estejam em seu caminho. A 16 km de outro avião, uma voz na cabine começa a entoar: "Tráfego, tráfego!" A 8 km de proximidade, a mesma voz começa a dar direções para os pilotos. Os jatos conseguem operar apenas com um motor, mesmo durante decolagens e pousos. A falha dos dois motores é algo que quase não se ouve falar. Mas se fosse o caso, não haveria uma queda como a de uma pedra. Os pilotos teriam até 20 minutos para encontrar um local seguro para aterrissar. A forma como a cabine é pressurizada afeta muito mais suas pupilas gustativas. Você perde até 30% do paladar para coisas doces e salgadas. Ou seja, não é a comida da companhia aérea que é sem gosto. Você é que não sente o sabor dela. Também é por isso que os serviços de buffet das empresas acrescentam mais sal a temperos aos pratos que preparam. Mas sabe o que pode ajudar? Fones de ouvido que cancelam o ruído. Sabe-se lá por quê, isso certamente tem alguma explicação científica. Não ouvir barulho algum ajuda suas pupilas gustativas. Cada um dos dings que você ouve durante o voo tem seu próprio significado. Na maioria das companhias aéreas, o som boing, logo após a decolagem, indica que o trem de pouso está sendo retraído. Três dings seguidos indicam mais urgência do que apenas um, e um toque alto e baixo informa a tripulação que os colegas precisam de apoio em outra parte da cabine. Três badaladas significam que há uma séria turbulência à frente. Os comissários devem largar carrinhos de refeições, sentar e apertar os cintos. Se você tem medo de voar, escolha um assento no meio da cabine. A turbulência geralmente afeta mais as partes da frente e de trás. No meio, mais ou menos na altura das asas, não há tantas sacudidas. Pilotos e copilotos ingerem refeições diferentes. O motivo para essa precaução é muito simples. Já pensou se os dois comem a mesma coisa e sofrem alguma intoxicação alimentar? Nesse caso, não sobrará ninguém para controlar o avião. Mas se eles quiserem a mesma comida e não concordarem em comer nada diferente, existe um recurso a mais de segurança: não fazer a refeição ao mesmo tempo. Se um piloto comer e se sentir bem algumas horas depois, o outro pode ingerir a mesma comida também. Na sua opinião, qual é o lugar mais sujo dentro do avião? Não, não é o vaso sanitário, nem qualquer outra coisa do banheiro. Os comissários de bordo alertam que é preciso tomar cuidado redobrado com encostos de cabeça, bolsos do assento, mesinhas retráteis e cintos. Experimentos mostraram que um terço de todos os cintos de segurança possui leveduras de mofo. A maioria das mesas retráteis é coberta por bactérias. Os bolsos dos assentos são extremamente sujos também, mas os encostos são ainda mais. A equipe não costuma ter tempo suficiente para trocar ou desinfetá-los entre um voo e outro. Se o comandante anunciar que estão finalizando alguma papelada, significa que estão ocupados revisando o itinerário de voo ou esperando a equipe do aeroporto preparar o diário de bordo. Trata-se de um livro que contém o registro oficial de uma viagem.
Alguns aviões, principalmente os que percorrem grandes distâncias, possuem quartos secretos para os membros da tripulação descansarem um pouco. Esses locais, chamados de compartimentos de descanso da tripulação, ficam na parte de trás da aeronave, ou atrás do cockpit, e podem ter até 10 camas confortáveis. As janelas são feitas de um acrílico super forte que reage bem a altas velocidades, e os painéis delas possuem um formato especial, para que a alta pressão de dentro da cabine empurre-os contra o corpo da aeronave. Resumindo, as janelas são difíceis de quebrar. Houve uma época em que elas eram quadradas, mas a pressão se acumulava nos cantos, fazendo com que esses pontos ficassem fracos. Isso significa que cada janela quadrada tinha 4 pontos fracos. Isso as tornava suscetíveis à quebra sob o enorme estresse das grandes altitudes. Ainda bem que as de formato redondo resolveram esse problema de uma vez por todas. Essa forma distribui a pressão e reduz a probabilidade de surgirem rachaduras ou qualquer outro dano. Os aviões são atingidos por raios frequentemente, pelo menos uma vez ao ano ou a cada 1000 horas de voo. Hoje em dia, isso é totalmente inseguro. A descarga elétrica simplesmente passa pelo casco de alumínio, sem causar nenhum dano às aeronaves. Mas sabia que, além de serem atingidas por raios, elas também os provocam? Quando uma delas está passando dentro de uma nuvem, a fricção entre a fuselagem e o ar cria eletricidade estática, e às vezes isso pode causar relâmpagos. Você prepara um pacote de pipoca no micro-ondas e restam pequenos grãos não estourados. Você pode se livrar deles antes de abrir o pacote. Está vendo este pequeno orifício em cima? Sacuda o pacote sobre um prato e todos os grãos cairão pelo buraco. É muito melhor retirar os adesivos não de baixo para cima, mas arrancá-los lateralmente. Dessa forma, o papel permanece plano e a parte de baixo não dobra. Descasque a banana começando por cima para não ter que apertar o fundo da fruta. O orifício do cabo da panela pode ser usado não apenas para pendurá-la na parede. Você pode inserir uma colher neste orifício enquanto prepara uma sopa. Recipientes de papelão com comida chinesa podem ser abertos de forma que as 4 laterais de papel fiquem planas sobre a mesa. Então, tudo o que você precisa fazer é desdobrar o recipiente. Assim, obterá um prato e a comida quente esfriará mais rápido. Uma maneira fácil de descascar uma laranja é cortar o topo e a base da fruta. Depois cortar ao meio e em seguida abri-la. Quase todas as pessoas usam o travesseiro de viagem de forma errada. Normalmente, as duas extremidades da almofada em forma de U são direcionadas para frente. A posição correta é virar a almofada para o outro lado. O arco deve ficar sobre o queixo e as duas pontas devem ficar voltadas para trás. Seu pescoço ficará muito mais confortável nessa posição e você terá uma ótima soneca. Seu ventilador de teto tem 2 modos, para inverno e verão. Você precisa encontrar o interruptor no ventilador. Mude para cima para iniciar o modo de inverno ou para baixo para o modo de verão. No modo de verão, o ventilador sopra o ar para baixo, enquanto sopra para cima no modo de inverno. De acordo com as regras de etiqueta, primeiro deve-se dar preferência para quem sai da sala, prédio ou elevador, para só depois poder entrar. Primeiro, eles saem e só então você entra. Se você está dentro, então você sai primeiro. Essa regra simples ajudará a evitar colisões. Em restaurantes e cafés, sempre há palitos na mesa. A maioria das pessoas os usa incorretamente ao palitar os dentes imediatamente após comer. A maneira correta e educada é ir ao banheiro e tirar com cuidado todos os restos de comida da boca. Essa é a maneira certa de amarrar um saco de lixo sem deixar esse furinho em cima. Não amarre essas tiras finas juntas. Segure-as, faça um nó, enrole-as em volta do nó através do laço, e aqui você tem uma vedação firme. Para secar bem os tênis na secadora, você precisa amarrar os cadarços e colocá-los dentro da secadora, deixando as pontas dos cadarços para fora. Feche a porta para que prenda os cadarços. Feito! Os fones de ouvido com fio se adaptam muito melhor ao ouvido se você os colocar de forma que as extremidades com fio estejam voltadas para cima. Em seguida, o fio pode ser colocado ao redor da orelha. Assim, seus fones não cairão. O grampo de cabelo deve ser colocado com o lado ondulado voltado para a cabeça, para que não caia do seu cabelo. Não escove os dentes com uma escova de dentes elétrica fazendo movimentos rápidos, pois ela deve passar suavemente pelos dentes. Você pode rasgar o sachê de açúcar com somente uma das mãos. Segure o sachê em cima de uma caneca. Basta colocá-lo sobre o indicador e o dedo médio, e em seguida, pressionar o polegar no meio do sachê.
Ele partirá ao meio e o açúcar será derramado na xícara. Quando servir suco ou leite, mantenha o orifício da caixa para cima, acima do copo. Assim, haverá menos respingos. Você está de óculos escuros e entra em uma sala. Onde vai escondê-los? Você os deixa na cabeça, pendura no colarinho da camisa ou guarda no bolso? A melhor maneira é colocar os óculos no bolso da camisa, pois as lentes ficarão ali dentro e apenas uma haste para fora do bolso. Seus óculos ficarão seguros ali e as lentes estarão protegidas contra danos. Ao dar descarga, baixe sempre a tampa do vaso sanitário. Pequenas partículas imperceptíveis de água suja e germes respingam ao pressionar o botão de descarga se a tampa for mantida aberta. Você não precisa rasgar o invólucro de plástico da pastilha da máquina de lavar louça e amassá-lo. Basta colocar a pastilha na máquina e fechar. A água vai dissolver a embalagem. Isso não funciona com todas as marcas que existem, portanto, verifique as instruções. O compartimento embaixo do fogão não está sendo utilizado da forma adequada se você estiver só colocando panelas e frigideiras no seu interior. Dá para colocar pratos com comida lá. O calor do forno manterá os alimentos quentes. Isso é útil quando você está esperando por convidados que estão atrasados. Quase todo mundo tem um desentupidor redondo feito de borracha. Nos filmes, vimos muitas vezes como ele é usado para desentupir o vaso sanitário. Na verdade, ele é necessário para desentupir a pia. Para o vaso, você precisa usar outro êmbolo especial. Você está comendo taco e todo o recheio está caindo pela lateral. Coloque outra tortilha em um prato. Todo o recheio cairá nela e, portanto, você terá outro pequeno taco. Usando um descascador de vegetais, a maioria das pessoas faz apenas um movimento para a frente para cortar a casca. Em seguida, elas colocam a lâmina de volta e cortam a casca novamente. Você pode cortar a casca na direção oposta e mover o descascador para frente e para trás. Será mais rápido e eficiente. Não prenda a faixa do roupão nas costas. Puxa para fora e enrole em um laço na lateral da sua barriga. Depois disso, amarre a faixa como quiser. Dessa forma, o roupão ficará mais confortável no corpo. A maioria de nós usa as proteções de papel para assento sanitário de maneira incorreta. A maneira certa é colocar o papel de forma que o lado redondo do meio fique voltado para a parte de trás do vaso sanitário. As propagandas nos mostram que precisamos cobrir toda a superfície da escova com pasta de dentes. Uma quantia do tamanho de uma ervilha é suficiente para escovar os dentes. As empresas querem que você use a pasta rapidamente e compre outra, por isso mostram essa maneira errada e antieconômica. Temos aplicado o desodorante errado esse tempo todo. A maneira mais eficaz de usar desodorante é aplicá-lo à noite, antes de ir para a cama. A maneira mais fácil de tirar a casca do alho é colocando-o no micro-ondas. Corte a parte superior e coloque o alho no micro-ondas por 20 a 30 segundos. Feito! A casca sairá facilmente. A maioria das pessoas corta a pizza do meio para a borda. O recheio sai sempre da massa e é preciso fazer muitos cortes. A maneira correta e conveniente é cortar a pizza transversalmente, de uma borda a outra. Você só precisa de 2 cortes para dividi-la em 4 pedaços, 3 cortes para dividir em 6, e assim por diante. Você sabia que não é necessário embrulhar a mala com uma película protetora de plástico? Você pode apenas colocar uma camiseta nela. Certifique-se de que a alça fique para fora da gola. E não se esqueça de fazer um pequeno corte para a alça lateral. A mesa fixada no assento do avião também pode ser usada como rede para os pés. Basta amarrar um cinto, um cobertor ou uma toalha em volta da mesa e pendurar as pernas. Para ir para uma letra ou palavra necessária na tela do telefone, não é necessário pressionar o dedo na área de texto. Pressione o botão de espaço e segure-o para controlar o cursor. Funciona em todos os iPhones. A função Spotlight no seu Mac foi projetada não apenas para pesquisa rápida de arquivos e aplicativos. Você pode usar a barra de pesquisa como uma nova calculadora. Basta inserir uma equação matemática que você precisa resolver. O Spotlight também usa dados do dicionário interno. Insira qualquer palavra e obtenha dados do dicionário sobre esta palavra. Se você está com fome e não sabe o que pedir em um restaurante, existem aplicativos especiais para ajudar. Eles mostram a aparência, o tamanho e o peso do prato. Quando está muito frio, os voos de avião frequentemente atrasam ou, em casos extremos, são até cancelados. Em primeiro lugar, se nevar muito, essas condições diminuem drasticamente a visibilidade, tornando inseguro taxiar e decolar.
Durante uma nevasca, o controle de voo pode dar o comando para que a aeronave permaneça no solo e espere até que a tempestade de neve diminua. O gelo na pista é outro motivo. O trem de pouso de um avião não se parece com as rodas de um carro e não pode ser equipado com tachões para evitar derrapagens. Mesmo que fosse, um avião precisa desenvolver velocidades muito mais altas no solo do que em uma estrada comum para decolar com sucesso. Se a pista estiver escorregadia com gelo, o avião pode deslizar facilmente. Coisas como essa realmente aconteceram no passado. Por exemplo, em janeiro de 2014, o aeroporto JFK em Nova York foi fechado depois que um avião derrapou na pista e caiu na neve. Felizmente, ninguém ficou ferido, mas a equipe do aeroporto teve que retirar a aeronave da neve e até a polícia local se juntou aos esforços. A mesma coisa acontece com o pouso, que é ainda mais complicado em condições de congelamento, pois o avião está em um ambiente muito menos controlado e viajando em velocidades ainda maiores. Além disso, enquanto o avião que decola e derrapa provavelmente entrará em uma área aberta e vai parar lá, um que estiver prestes a pousar pode acabar colidindo com a infraestrutura do aeroporto. Nem é preciso dizer que isso é muito mais perigoso para todos. As condições climáticas congelantes também podem causar o acúmulo de gelo e camadas de gelo no próprio avião. Os aviões são cuidadosamente projetados e qualquer alteração na estrutura deles pode causar grandes problemas. Como dizem os pilotos experientes, mesmo uma fina crosta de gelo sobre as asas de um avião pode atrapalhar seu design delicado e destruir a sustentação. Os aviões podem ser descongelados, mas a equipe do aeroporto geralmente os pulveriza com uma solução especial que não permite que o gelo se acumule na superfície da aeronave. Mas, voltando à pista, se ela estiver coberta de gelo, há pouco a fazer. A menos que o sol esteja brilhando, as chances de remover o gelo com segurança são quase zero. Há também a chance de danificar a pavimentação, fazendo buracos, o que pode resultar em problemas de segurança tanto na decolagem quanto na aterrissagem. Imagine passar por um buraco com um carro a toda velocidade, super desagradável. E agora multiplique por cerca de 1000, pois o avião é muito mais pesado que um carro. E não se esqueça de que o trem de pouso não está lá exatamente para dirigir. O combustível de aviação e o equipamento que o bombeia também podem congelar se a temperatura estiver muito baixa. O combustível congela a menos 40 graus Celsius, mas isso só pode acontecer em solo antes da decolagem. Em uma altitude de cruzeiro, as temperaturas podem cair até menos 57 graus Celsius. Mas como o líquido está dentro do avião e queimando constantemente, é muito mais quente lá. No chão, porém, nada impede que o combustível se transforme em gelo. Se isso acontecer, os voos não estarão disponíveis, obviamente. O mesmo vale para o equipamento de bombeamento. Mesmo que o combustível ainda esteja líquido, a bomba pode ficar coberta de gelo e simplesmente parar de abastecer o combustível nos tanques do avião. Na pior das hipóteses, ela pode quebrar, levando a reparos extensos e a atrasos prolongados nos voos. Finalmente, as equipes de terra precisam fazer muito trabalho antes de decolar ou pousar, e são todos humanos, o que significa que não conseguem suportar o frio por muito tempo. Esse problema geralmente é resolvido com um revezamento de equipes. Um grupo de trabalhadores sai em campo para fazer o trabalho, enquanto o outro espera por eles em um abrigo. Após cerca de 20 minutos, o primeiro grupo volta para o aquecimento, e o segundo retoma o trabalho onde o primeiro parou. Embora seja eficiente, retarda muito as operações, o que também pode causar atrasos. Mas apesar de todos os problemas que o clima frio pode causar, na verdade ele é mais benéfico para um avião do que o calor extremo. O ar frio é mais denso que o quente, então os aviões ganham mais sustentação e ficam mais seguros enquanto estão no ar. Eles também são mais facilmente controlados em voo. As moléculas de ar são mais lentas e mais próximas, criando um fluxo constante de ar ao redor das asas e do cockpit. Em grandes altitudes, o ar naturalmente fica mais rarefeito à medida que as moléculas de ar se espalham e ficam mais escassas. Exatamente por isso que os aviões não conseguem chegar às camadas superiores da atmosfera. Simplesmente não há ar suficiente para criar sustentação. No entanto, o mesmo acontece quando está muito quente no chão. As moléculas de ar ficam mais rápidas e se espalham, o que significa que as asas do avião não têm tanto ar para empurrar e entrar no modo de voo. Para decolar em calor extremo, um avião precisa se mover muito mais rápido para gerar resistência do ar e sustentação suficientes. Mas para se mover mais rápido, o avião precisa que seus motores funcionem melhor. Isso também é impossível quando está muito quente. Como o ar fica mais rarefeito, a quantidade de oxigênio também diminui. E os motores a jato usam oxigênio na atmosfera para combustão. Quando não tem esse elemento crucial, eles não conseguem converter energia suficiente em impulso, o que significa aceleração mais lenta e pior produção de energia em geral.
O problema é que o avião precisa ter uma distância maior na pista para ganhar velocidade e sustentação suficientes para decolar. Mas não consegue, porque seus motores não estão funcionando da melhor maneira possível. Isso geralmente não causa problemas, mas apenas até certo ponto. Quando a temperatura no nível do solo atinge cerca de 49 graus Celsius, alguns voos podem ser cancelados, pois é perigoso tentar e decolar. Outros aviões são mais potentes e resistentes ao calor, mas isso também depende do calor. Algumas aeronaves ainda precisam reduzir seu peso, removendo parte do combustível, da carga ou até de passageiros quando está muito quente. Carga mais leve significa melhor aceleração antes da decolagem e ajuda a evitar cancelamentos, mas também significa que os aviões não estão funcionando em sua capacidade total. A altitude média de cruzeiro para um avião é cerca de 10.700 metros. Tecnicamente, eles não precisam ficar tão no alto, mas essa altitude oferece melhor velocidade e eficiência. O ar fica mais rarefeito em maiores altitudes, o que significa menos resistência ao vento e menos sustentação. Para a maioria das aeronaves comerciais, a área entre 9.200 e 12.200 metros de altitude é o ponto ideal onde os dois fatores se equilibram. Você provavelmente não está usando um laptop de 1999 e seu computador não está voando perto da velocidade do som. Felizmente, os aviões têm uma vida útil muito maior do que a dos computadores. Há aviões do início dos anos de 1970 que ainda estão bons. Eles podem não conseguir acompanhar os aviões novos em termos de velocidade e eficiência de combustível, mas os aviões mais antigos não são menos seguros do que os modernos. Os rastros, aqueles trilhos brancos que os aviões costumam deixar para trás em grandes altitudes, são facilmente confundidos com o escapamento do motor, mas a maioria não passa de vapor d'água. Durante um voo, a umidade do ar se acumula nos motores antes de ser ventilada com escapamento. O ar quente e úmido que sai dos motores se mistura com ar frio e seco encontrado em grandes altitudes, resultando em longas e finas linhas de vapor. A umidade determina quando os rastros se formam e por quanto tempo eles permanecem visíveis. Já reparou naqueles números no final da pista? Na verdade, eles são usados para mostrar ao piloto para qual direção o avião está voltado. Por exemplo, o número 36 é a abreviação de uma direção de 360 graus, ou norte. Com os números, as letras D e E indicam se a pista mais próxima está à direita ou à esquerda. As luzes nas pontas das asas de um avião são chamadas de luzes de posição ou de navegação. Elas são usadas em períodos de visibilidade reduzida. Essas luzes ajudam os aviões a se verem no escuro e também podem dizer aos pilotos em que direção uma aeronave está viajando. A luz vermelha marca a ponta da asa esquerda, enquanto a luz verde está na direita. A terceira luz é branca e é encontrada na cauda ou perto dela. Pode parecer estranho que a tripulação de voo se preocupe com as persianas das janelas, se elas estão para cima ou para baixo. A principal razão é o ajuste dos olhos dos passageiros à luz externa. Na maioria das vezes, é apenas uma questão de despertar ou relaxar as pessoas rapidamente. Mas em uma emergência, a última coisa que se quer é que as pessoas parem para piscar antes de evacuar o avião. Uma turbulência é causada por mudanças repentinas no fluxo de ar, e não há nada a se temer. Mas se apenas saber disso não ajuda, tente a visão de um piloto. Coloque um pequeno pedaço de guardanapo dentro de um pote de gelatina. O guardanapo é o avião e está cercado de gelatina. Ou, desculpe, pela pressão do ar. Se você bater na gelatina, o guardanapo não cairá em lugar algum. Ele apenas começa a se mover levemente dentro da gelatina. Assim que o avião atinge a altitude de cruzeiro, parece que o ruído do motor desaparece completamente. Não se preocupe, o motor ainda está funcionando bem. Ele se torna muito mais silencioso do que na decolagem, porque menos impulso é gerado a partir deste ponto. O ar fica mais rarefeito e o avião precisa de menos energia para manter sua altitude. Se os pilotos deixassem os motores em sua configuração de subida, você estaria viajando além da velocidade do som, e isso não faz parte do plano. Aquele pequeno buraco que você vê na parte de trás da cauda de um avião é parte da unidade de energia auxiliar. Está lá para produzir energia para os sistemas elétricos da aeronave, incluindo luzes, controles de navegação, aquecimento e ar-condicionado. A unidade de energia é ativada quando o avião está na pista. Ela não fornece o total de energia necessário nos aviões. Uma vez que os motores são ligados, a unidade é desativada. Ela só é reativada quando o avião pousa em seu destino. As turbinas estão localizadas sob as asas, pois isso torna a manutenção dos motores mais barata, mais rápida e mais fácil. Eles costumam ser colocados na cauda, mas isso exigia equipamentos caros e muito mais tempo para reparar.
Quando os motores começaram a ser instalados abaixo das asas, os preços das passagens caíram. Quando sentado na fila de saída de emergência na maioria dos aviões, você precisa puxar a cortina da janela para cima, não para baixo para fechá-la, ao contrário de todos os outros assentos. Ela foi projetada assim por razões de segurança. A saída sobre a asa serve para ajudar as pessoas a saírem rapidamente do avião em caso de emergência. Algumas dessas portas da janela de saída ficam presas ao avião. Outras soltam da fuselagem, mas todas elas têm uma alça de emergência na parte superior do painel. Você não seria capaz de abrir a saída sem ela. A outra alça do lado de fora. Socorristas a usam para abrir a porta pelo lado de fora. Por causa dessa alça, não há espaço para a persiana se retrair acima da janela, mas há espaço mais do que suficiente para isso abaixo. É, agora entendi. Dá para levantar o apoio de braço direito quando estiver no assento do corredor. A trava fica na parte de baixo do apoio. Não é um botão, mas uma alavanca perto da parte de trás do assento. Você pode puxá-la para deixar os outros passageiros passarem para seus assentos. A mesma dica funciona para o apoio de braço esquerdo do assento da janela. Você pode levantá-lo para se apoiar na janela. Não se esqueça de baixar o apoio de braço durante a decolagem e aterrissagem por motivos de segurança. Os aviões geralmente usam um pequeno e poderoso rebocador no terreno do aeroporto quando precisam sair de sua vaga de estacionamento. Mas isso não significa que eles não podem retroceder por conta própria. Para fazê-lo, eles precisariam usar um empuxo reverso, e a poderosa corrente de ar dele pode puxar alguns detritos para o motor ou causar danos aos veículos terrestres, ao portão ou à equipe de solo. Também usaria muito combustível e seria incrivelmente barulhento. Além disso, os pilotos não têm espelhos retrovisores como os motoristas, então eles não podem ver atrás. Agora você entende por que esse processo arriscado é proibido nos aeroportos. As asas dos aviões são lisas para permitir que o ar flua facilmente ao redor da superfície, reduzindo a resistência durante o voo. Mas aqueles ganchos amarelos convexos, eles não pioram a aerodinâmica? É verdade, mas eles são necessários por uma questão de segurança. Imagine um avião fazendo um pouso de emergência em mar aberto. A aeronave está deslizando na água. Em seguida, os barcos de resgate chegam para evacuar os passageiros. Antes que a porta se abra, o escorredor de escape infla. Os passageiros precisam andar na asa e descer pelo escorredor, mas a superfície da asa está molhada e escorregadia. Para evitar que alguém caia, os comissários instalam uma corda de resgate. Uma extremidade é presa na porta e a outra na borda da asa, passando por esses ganchos. Durante a evacuação, as pessoas se seguram a esses cabos. Esses ganchos também permitem que os botes de resgate sejam presos às asas, para que o mar não leve as pessoas e os botes para longe da aeronave. Quando os comissários de bordo passam pela cabine durante o voo, sempre tocam nas prateleiras superiores acima dos assentos. Não, eles não estão verificando se os compartimentos de bagagem estão fechados. Existem alças ocultas ao longo da parte inferior desses compartimentos. Os comissários de bordo as seguram para não cair. É uma coisa bastante conveniente, pois eles não precisam tocar nos assentos e incomodar os passageiros enquanto se movem pela cabine. Você já notou a luz piscando na cabine antes da decolagem? É 100% seguro. Ocorre quando o piloto desconecta um avião da fonte de alimentação do aeroporto e muda para a de bordo. Esta transição rápida é que faz a luz piscar. Os passageiros embarcam sempre pelo lado esquerdo. Isso porque o capitão se senta nesse lado da cabine. É mais fácil para ele alinhar o avião com a ponte do terminal dessa maneira. Além disso, a aeronave é abastecida e carregada com bagagem no lado direito. Com os passageiros embarcando pelo lado esquerdo, a tripulação pode fazer seu trabalho sem ser incomodada. Você deve ter notado triângulos pretos na parede acima de alguns assentos. Para você, como passageiro, eles podem indicar os assentos que têm a melhor visão das asas, onde você pode tirar as fotos de voo mais bonitas. Mas os triângulos não existem por esse motivo, é claro. Os membros da tripulação monitoram as condições da aeronave através das janelas sob esses sinais. Caso as asas congelem, o motor pegue fogo ou o piloto receba um sinal de que algo está errado, a tripulação rapidamente se moverá para os triângulos e avaliará a situação. Aqueles sons misteriosos que você ouve durante o voo são uma espécie de linguagem secreta que a tripulação usa para se comunicar. O sinal sonoro que se ouve logo após a decolagem informa à tripulação que o trem de pouso está sendo retraído. Um único toque durante o voo é um sinal de que um dos passageiros precisa da ajuda da tripulação.
Quando estão servindo refeições e ficam sem comida ou bebida, os comissários de bordo podem pedir a seus colegas que compartilhem, usando uma combinação de toques alto e baixo. Três tons baixos significam que uma turbulência séria está se aproximando. Então a tripulação precisa afivelar o cinto. O cinto de segurança em um avião tem um propósito ligeiramente diferente daquele de um carro. O que está no veículo protege você de um golpe horizontal. Quando um avião está passando por uma turbulência, ele está balançando para cima e para baixo. O cinto evita que você bata no teto. A mesa, a fivela do cinto de segurança e a maçaneta da porta do banheiro. Esses são alguns dos principais locais repletos de bactérias. Mas os bolsos dos assentos não são mais limpos. Os passageiros deixam seus guardanapos ou lenços usados após limpar a boca ou o nariz escorrendo, ou mesmo após tossir. Eles também se tornam uma residência para outros tipos de lixo. Mesmo quando o lixo está fora, as bactérias permanecem em sua aconchegante casa-bolso. O próximo passageiro é o novo alvo em potencial. O calor extremo é uma das condições climáticas que podem impedir um avião de voar. Os aviões voam gerando sustentação com suas asas. O ar abaixo das asas leva o avião para cima. Com um calor extremo, um avião não pode produzir tanta sustentação. Isso ocorre porque o ar quente se expande e se torna muito menos denso que o ar frio. Com menos sustentação, pode ficar difícil de o avião decolar e voar. A eletrônica provavelmente não responderá bem ao calor ou umidade extremos, e o sistema de ar-condicionado pode falhar. Jatos menores não podem operar a uma temperatura acima de 48 graus Celsius. Aviões maiores da Airbus e da Boeing têm melhor desempenho abaixo de 52 graus Celsius.